once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Agora eu vou mostrar para vocês a nossa hospedagem. Nossa hospedagem é aqui em Venda Nova do Imigrante. Nós estamos aqui nos Chalés Greco. É, Venda Nova do Imigrante é uma cidade vizinha aí ao Parque Estadual da Pedra Azul. A Pedra Azul lá ao fundo, olha. Coisa linda. Estamos aqui nesse chalé maravilhoso que eu vou mostrar tudo para vocês agora. Bora lá. O Chalé Greco fica aqui na cidade de Venda Nova do Imigrante. É pertinho aí do Parque Estadual da Pedra Azul, como eu falei ali agora há pouco. Estamos aqui no Chalé 03, que é espetacular. É muito espaçoso. Olha só esse banheiro, com esse banheiro bem legal. Toda essa estrutura de cozinha para você ficar bem à vontade, se quiser fazer sua própria comida. Mas aqui em volta tem vários restaurantes maravilhosos. Eles servem também essa cesta de café da manhã deliciosa que você pode reservar à parte, tá bom? E pessoal, olhem só essa banheira com vista para essa paisagem incrível que é a Pedra Azul ao fundo, olha. E essa piscina, super relaxante, né? Vou estar deixando o link deles na descrição do vídeo aqui para vocês obterem outras informações. Então é só entrar lá e fazer sua reserva. Chalés Greco, em Venda Nova do Imigrante.